Rush. Rusher! Sejam todos muitíssimamente bem-vindos a mais um vídeo aqui no canal Rush Rush. O meu nome é Guilherme Freitas e hoje aqui estamos desenhando a Gamora e também fazendo uma reflexão sobre spoilers, clickbaits e a nossa intrínseca curiosidade. Recentemente no grupo de pintura digital lá no Facebook, que tem um grupo, né, do canal, se você não conhece o link tá aqui na descrição, houve, assim como no chat da última live também, uma galerinha infelizmente distribuindo um monte de spoiler gratuito de Guerra Infinita. Os Avengadores Guerra Infinita, né? O contexto de uma arte já é suficiente pra lá no grupo ter um monte de declarações aparecendo, né? Na live não precisou nem disso. É o tipo de frase assim, né? Não sei quem morre, não sei quem lá faz isso, aquele outro fez aquilo. E assim, não é, tipo, não tem uma piada, não tem um desenvolvimento, não tem nada. É só na tentativa de tentar estragar a experiência de outra pessoa. Na live eu até cheguei a dizer que, ao que me parece, quem tá fazendo isso busca de alguma forma manifestar algum exercício de poder, né? Provavelmente por uma falta de autoridade na própria vida, usa esse ambiente da internet pra tentar estragar algo pra alguém. Talvez numa busca aí de um senso de autonomia, de realmente modificar o mundo com alguma atitude. Mas esse é um poder falso, porque destruir é fácil, né? Até uma criança quebra coisa sem querer. Poder de verdade é preservar, é cuidar, é criar outros conteúdos. Mas parece que são assim mesmo os que praticam bullying, hate em massa e qualquer tipo de difamação maluca na internet. Além de uma baita falta de consideração pelo outro, eu sinto que existe também esse contexto por trás, né, daquele que busca de alguma forma exercer algum tipo de autonomia. Parece ser o mesmo fenômeno, porém em situações diferentes. Então, por ser algo relevante que tá acontecendo aqui no canal, eu achei prudente que nessa arte da Gamora aqui, onde eu tentei novamente ali estudar um pouquinho do likeness, ver o que a gente consegue fazer para chegar numa semelhança com o ator de verdade, eu quis compartilhar com vocês aqui então algumas reflexões sobre spoilers, clickbaits e outras coisas com relação à nossa curiosidade. Eu acho que a primeira coisa importante que a gente precisa estar ciente é que o efeito do spoiler já tá na palavra. Vem do inglês spoil, de estragar, apodrecer, que em outros casos também pode traduzir para mimado, né? No caso de criança mimada, spoiled child, né? Que em inglês parece que seria algo mais como criança estragada, olha só. E spoiler não significa detalhes ou segredos, é literalmente estragadores. Mas estragam o quê? Ora, os produtos de entretenimento que nós consumimos não são esses arquivos em vídeo de áudio ou pixels na tela ou, na verdade, né, até mesmo não é o papel das páginas do quadrinho. É a experiência que temos, é assim que consumimos esses produtos. O degustar de algo inédito. Em um mundo cotidiano, né, onde a vida tende a ser repetitiva e até mesmo previsível, o entretenimento é onde a gente encontra aquilo que parece que movimenta a mente humana desde o princípio, a novidade das histórias, a ficção, o mito. E é isso que nos vendem, e é isso que nós compramos. Não o acesso, não o papel, o material, mas o momento. E a surpresa parece ser parte fundamental dessa experiência. Pra gente continuar esse papo, eu acho que a gente pode tentar provar essas nossas ideias, e isso vai ser uma forma muito interessante da gente fazer um esforço para tentar esclarecer algo sobre um assunto. Como é que eu poderia comprovar que a surpresa é uma parte fundamental da experiência? Bastaria ver todos os esforços de proteção dos detalhes do roteiro que os estúdios e produtoras, né, de filmes fazem para manter ali seguros, né, para manter tudo no segredo. As viradas, os momentos mais importantes, impactantes da narrativa, são protegidos a todo custo pelos estúdios e produtores. E especialmente quem tem que fazer boa parte dessa proteção são os atores, que precisam manter a boca fechada. Não só isso, eu vi recentemente uma entrevista aí com um elenco de Guerra Infinita, que eles têm mesmo que destruir os roteiros que eles leem. Eles recebem o roteiro e eles têm que destruir esse papel naquela coisa que mói todo o papelzinho. Eu achei isso incrível, né? Pra você ver até onde vai esses esforços. Isso parece indicar que manter o segredo é algo tão importante que, se isso não fosse feito, impactaria suficientemente na expectativa de experiência de consumo para que alguém decida não ir assistir ao filme. E algo nisso parece fazer bastante sentido, né? Hoje, especialmente, eu consigo perceber como que o valor da antecipação, da curiosidade, da expectativa pode ser mais capaz de provocar interesse do que uma descrição clara do conteúdo que, né, está ali. Parece que a vontade de saber supera o interesse de uma boa descrição.
Eu creio que é esse fenômeno, talvez não muito consciente para nós, que define como nós nos interessamos por um assunto, e é daí que surgem as tentativas de abusar dessa espécie de programação interna que tem na gente, não é? É aí que vem os clickbaits, que tentam gerar a curiosidade, uma oferta de uma surpresa, e muitas vezes o conteúdo não atende a essa expectativa. E sinceramente, eu acho que esta é a condição para um clickbait de verdade. É uma isca que te fisga, o anzol machuca, porque a experiência no final é ruim. Ainda assim, da mesma forma que um trailer não revela os segredos, um título ambíguo em um vídeo no YouTube ou uso de censura na thumbnail são ferramentas para preservar a surpresa. E aí existe uma diferença entre o clickbait, porque a surpresa será entregue, né? Haverá a entrega daquela promessa. Eu queria também aqui fazer um pedido público de desculpas a todos os inscritos que porventura eu tenha contrariado ao explicar o porquê que eu colocava o resultado das minhas artes nas minhas thumbnails. Eu imaginava que ninguém iria clicar em um vídeo sem saber o que estaria vendo, e que era meu dever ser claro e informativo sobre o conteúdo daquele vídeo ali, para que ninguém se sentisse enganado. Me faltou focar nesse feedback de muitas pessoas e eu não dei atenção suficiente para qual é a experiência das pessoas com os meus vídeos. E como o desabrochar da arte, a revelação do resultado, são uma parte importante do proveito do meu conteúdo. Por isso hoje eu tento aqui incluir muito disso, né? Especialmente em Speed Arts, porém ainda mantendo as thumbs descritivas nos casos de lives, que tem em si um conteúdo e um consumo diferente. Talvez pudéssemos continuar tentando provar que há alguma relevância na surpresa, né? Se tudo isso ainda não foi suficiente. Com outros tipos de comentários que são comuns em experiências ruins com filmes, eu acho que um dos mais interessantes é: o filme foi previsível. Olha só que interessante. A surpresa nem foi estragada antecipadamente, né? Pela ação de terceiros, porque alguém contou algo. Mas o conteúdo em si não conseguiu fornecer esse momento. Dava pra ver tudo que ia acontecer antes de estar acontecendo. E um filme previsível são parecidos nesse sentido, já que a surpresa não teve o impacto que deveria. Outra coisa que a gente pode ouvir é: não teve graça, já tinha visto todas as cenas importantes do trailer. E isso aconteceu comigo já. Especialmente naquele primeiro filme do Homem-Aranha com o Andrew Garfield, né? O impacto visual das grandes cenas de ação eram próximo do zero, porque eu já conhecia a maioria delas e eu me senti roubado de uma experiência que tinha tudo pra ser melhor. Acho que o fator mais complicante é que não há volta, galera. Esse ato de descoberta, né, do encontro com uma novidade, é algo que só acontece uma vez, na primeira. Ou depois que você já se esqueceu, né, que é uma parte boa de esquecer os filmes, é que você consegue aproveitá-los novamente com uma força incrível, né? É como a diferença entre comer uma comidinha feita na hora, fresca e quentinha, e macarrão requentado, borrachudo e sem graça. Para algumas pessoas, enchendo a barriga já tá ótimo. Tem um monte de galera aí que faz que não faz questão ter segredos do filme, né? Que não liga pra spoilers. A questão é que todo mundo deveria poder escolher e divulgar spoiler, tira definitivamente essa possibilidade de um monte de gente. Sabe o que pra mim é pior, galera? É que são spoilers de filmes de heróis. Esses indivíduos que sacrificam até mesmo a vida pelo bem alheio, aqueles que colocam o interesse dos outros na frente do seu próprio. E se você não consegue ver ao menos um pouquinho de sentido da ação desses personagens em você preservar uma informação, você não tá prestando atenção em coisa nenhuma. Ninguém espera que você seja um mártir, né? Que você sacrifique a sua vida pelos outros, mas pelo menos não seja um babaca, né? O mínimo que você pode cobrar é que as pessoas não sejam babacas. E babaquice aqui no spoiler é desconsiderar o impacto que essa informação que você espalha tem de estragar a experiência de uma outra pessoa. E na última instância, trazer prejuízo pro próprio filme que você gostou. Então, pelo menos nesse momento de lançamento, galera, vamos segurar um pouquinho as informações, vamos segurar um pouquinho de tudo isso que a gente gostou do filme pra comentar publicamente, mas depois. Você já tem aquele colega que já sabe? Já tem aquela turminha que já viu? Conversa com eles, tem ali uma experiência. Agora, você que tá saindo do seu caminho pra simplesmente tentar estragar a experiência do outro, eu espero que esse vídeo aqui sirva pra você dar uma refletida, beleza? E essa é a nossa Gamora. Pessoal, muito obrigado aqui pela participação e pela presença. Eu estou correndo que nem um maluco para terminar o meu curso de introdução ao desenho. Tá ficando maneiríssimo. É assim, um dos meus conteúdos mais favoritos que eu já produzi na minha vida. E eu tô muito orgulhoso. Eu espero que vocês gostem bastante. Galera, muito obrigado pela presença aqui nesse vídeo. E se você segurou um spoiler, parabéns. Você está no meu time. É isso aí, galera. Muito obrigado. Valeu e falou!